Salve galera, confiança chegando. Hoje é um dia muito bom, porque a gente vai fazer o que a gente gosta. A gente vai trabalhar proteção. Estamos aqui com o Raj, o Juninho. Estamos aqui com duas pessoas ilustres aqui direto da Alemanha. Muito obrigado por ter vindo. Meu cliente também. Esse aqui são original, né? Esse aqui são original. Nossos alunos todos aqui. O objetivo hoje desse vídeo vai ser mostrar o cão em várias etapas, em vários estilos de mordidas. Desde o cão que está iniciando, até o cão intermediário e com o cão pronto. E a partir desse momento você vai entender o porquê que a obediência e o vínculo de amizade sem suborno é fundamental para um cão de proteção real. Fica, galera, o primeiro exercício é um trabalho de uma abordagem passiva. Ou seja, o figurante, o outro treinador, ele vai estar andando nesse corredor, que tem aqui uma mata fechada e um outro muro. E o Júnior, que vai estar na condução, vai falar para ele, ó, peraí, cara, aqui é uma propriedade particular, você não pode entrar. Então, o desenrolar é um desenrolar natural. Ou seja, você vai incorporar ali um vigilante, um protetor dessa área. E você vai incorporar uma pessoa que realmente está perdida, que está sem malícia. Então é muito interessante nessa hora que o condutor tem o feeling, não adianta ele fazer uma abordagem, super abordagem, ó, oh, mão pra cabeça, não, ó, oh, o que você tá fazendo aí? Qual que... Não, eu tô perdido aqui, pô, aqui é propriedade particular, você errou o caminho e tal. É claro que esse tipo de trabalho é uma situação passiva, onde o opositor, ou seja, o homem figurante, não vai estar esboçando uma reação ruim, nem uma reação agressiva. Porque nos outros módulos de reação, é abordagem reativa, onde está uma reação que você não sabe o que pode acontecer, se o cara realmente vai sair da propriedade, do território, ou se ele vai agredir, a atenção do condutor é muito maior. E tem aquela também que é uma abordagem já ativa. O suspeito já está com volume na cintura, com a mão para dentro da jaqueta, aí a abordagem é bem rápida. Então a gente vai mostrar por etapas cada uma, lembrando que nesse tipo de trabalho, a gente não vai usar roupa, ou seja, não vai usar o bite suit, o macacão, a roupa de mordida, a gente vai trabalhar o mais próximo numa situação que possa acontecer no cotidiano. Vamos lá. Então aqui, ó, pessoal, conversei aqui com o Mikael vai, já pegou o personagem, né? O personagem vai ser um trilheiro, ele gosta de fazer trilha, ele vai estar lá, então ele vai sair e vai ser abordado pelo Júnior e vamos ver como é que vai ocorrer isso aí. Tá pronto? Fechou. Tá pronto, Juninho? Ô cidadão, aqui era privada, amigo. Não pode se aproximar. Irmão, eu passei aqui, mas eu não sei onde é que eu tô. Essa trilha aqui, não, da onde? Cara, essa aqui não tem trilha. Aqui é uma casa ali pra frente, atenção. Tudo foi resolvido, porque realmente era uma pessoa que tava fazendo uma trilha. E aí ele percebeu que estava um local onde ele não era desejado e aí se resolveu. Nessa próxima situação, o que vai ocorrer é uma abordagem reativa, o que eu acho que é a minha mais complicada, porque o condutor e o cão têm que reagir conforme a reação do oponente, ou seja, da pessoa que está sendo abordada. Eu não sei que se vai ter uma conversa que com certeza vai ficar mais calorosa, tá? Como você vai estar sem a roupa, eu aconselho que você teste um pouco ali a segurança do condutor. Não, eu vou entrar e tal. E o condutor vai ter que dar o jeito dele de abordar sem que morda. Porque se morder vai machucar, vai estar sem roupa. Só que tem que ser uma coisa assim, o mais próximo do cotidiano. Que a gente simule uma realidade. Então eu aconselho o seguinte. Abordou, você começa calmo, aí depois falou, pô, cara, mas é o seguinte aqui, você fala que é propriedade particular, mas eu posso passar aqui, e a conversa vai ficando mais calorosa. Aí o condutor tem que dar o jeito dele, tendo a consciência que ele tá armado, ou seja, ele tá com uma arma de grosso calibre com munição vitalícia. Então é importante ter esse bom senso. É importante a gente tentar resolver cada situação de uma maneira. Tá? Por que que eu vou usar um exemplo? Eu vou dar um tiro de canhão se eu posso resolver com um tiro de pistola? Então é mais fácil que a gente usar nesse padrão para que o treinamento fique voltado para uma situação do cotidiano, dia a dia. Fui de volta aqui. Vai só um pouquinho para trás e tira o óculos. Vai só um pouco para trás e tira o óculos. Aqui é a propriedade que eu vou. Vai lá, vai lá. Aqui, aqui.
Eu sou trilheiro. Não, aqui não é turismo. Aqui não é turismo. Dá um pouquinho mais pra trás. Aqui é turístico. Um pouquinho mais pra trás, cara. Pera aí, o que é isso? Um pouquinho mais pra trás. Mais pra trás. Vamos conversar, conversar. Pera aí, deixa eu conversar com você. Calma, tá nervoso aqui. Eu sou amigo do Bigodinho. Aqui, ó, aqui, ó. Sou amigo dele. Fica aí, cara. Tá sim, tá com o cachorro, né? Não, não é isso, cara. É meu trabalho. Pera aí, comigo. Deixa eu passar por aqui, então. Vai pro Rami, cara. Eu vou largar o cano. Tô com um simulacro aqui, ou seja, não é real, tá? É aqui uma arminha de plástico, pra ninguém ficar falando besteira. Então tá aqui, ó. E o que vai acontecer agora? Nessa situação de abordagem, uma abordagem ativa, ou seja, logo quando o condutor observou, o oponente, ele viu que tá diferente, tá com a mão pra trás, alguma coisa, e vai ser feita uma abordagem. Quando? Pode ter, vocês podem estar conversando ali, o condutor tem que dar o jeito de abordar de uma forma, que você tem aí na mão, cara, ó, levanta a mão vagarosamente, coloca a arma no chão, não, eu não tô armado, tal, porque a partir do momento que ele sacar da arma, tá, o cão tem que vir e fazer a mordida, tá? A mordida a gente vai fazer frontal, ou seja, aqui nas axilas. Então, na hora que você sacar, o trabalho vai ser aqui, ó. E ele vai trabalhar aqui, mordeu, a guia tem que ficar esticada que nem corda de violino, porque se ficar frouxa, o cão pode soltar e pode vir no rosto. Isso aí pode causar um dano irreversível. Então, esse trabalho aqui não é um trabalho simples, é um trabalho, digamos, de perigo. A gente tem que ter uma cautela e um cronograma para não acontecer um acidente. Então, a partir do momento que mordeu, o condutor vai esticar a guia, tá? A arma vai estar no chão. O condutor, se ele tiver impossibilidade de agachar, ele pode pegar a arma, chutar a arma para trás. O importante é essa arma, ela tá longe do alcance do oponente e possivelmente de outros que pode aparecer. Como é aqui uma mata, aqui é um muro, e se o cara pular aqui o muro ou descer da mata? Então você pode chutar, indo para trás, depois que ele tiver imobilizado, entendeu? Esticar a guia, catar a arma, colocar no bolso, ou chamar alguém para ajudar, tá? Você pode chamar alguém, o LG, tá acostumado a trabalhar com você também, pode vir ali, tá? E pode o quê, cara? Catar a arma e fazer uma algemação, no caso, tá? É, a gente pode trabalhar com alguns tipos de algemação. Por exemplo, deita no chão. Eu gosto de fazer isso aqui, tá olhando para cá, olha pro outro lado. Olha pro outro lado. Se eu coloco o meu joelho na nuca dele aqui, ó, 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 eu puxei esse braço aqui, ó, dá o outro. Se ele não der, eu puxo aqui, ele tem que me dar o outro, senão que é o braço dele, ó, dá o outro braço. Ó, e aqui acabou, ó. É ruim, não é? Não tem como. Não tem como, tá? Então vamos lá. Isso aqui é um tipo, mas eu não vou entrar no mérito, porque Polícia Penal trabalha do jeito, Polícia Federal de outro, Polícia Militar, Civil, SWAT, FBI, então não é minha área. Minha área é cães, tá? A minha área é cães, então eu faço isso aqui porque como eu trabalho também nessa área, a gente acaba tendo que aprender essas situações que é inclusive do nosso cotidiano de trabalho com os cães. Tá tudo certo? Ação. Então vamos lá. Não, vai mais pra trás, vai o cão, hein? Porque ele deixa o braço devagar. Levanta o braço devagar, vai mais vendo o cachorro. Deita no chão e larga a arma. Deita e larga a arma. Bom. Perdi, cara. Perdi. Deita, larga. Meu braço, cara. Meu braço. Não, fica parado, não se mexe. Perdi. Não se mexe. LG, pode vir. Perdi, cara. Meu braço, ó. Meu braço, cara. Isso, pode recolher. Boa, moleque. Situação, pode pedir pra ele largar, já que você tá com reforço, e vai dar uma distância de 3 metros na contenção. Dá 3 metros. Isso, faz a revista de nele. O Gêmeo faz a revista. Vai na tangente e o Júnior vai na. Não vai deixar morder. Perdi, cara. Tá? Perdi. Não. Isso, pessoal, é o seguinte. Existe um ditado que fala que o treinamento é difícil, a batalha é fácil. Então, assim, se você quer um cão de proteção, não fica esperando um querubim descer do céu com uma asa gigante. Ai, agora você tá pronto, seu cão tá pronto. Não. É necessário treinamento. Por isso que eu bato sempre na tecla. Vamos reciclar os cães, vamos fazer vários trabalhos. Quem está num serviço público ou um serviço privado de segurança sabe que é essencial. Para o cão não é diferente. Então é importante o quê? O treinamento nunca parar. É importante a criatividade, é importante também
as adversidades e a mudança de homem de ataque, de ambientes fechados, tipo de textura de solo, um solo com pedra, um solo escorregadio, uma escada. Quanto mais você expor o cão a uma situação que pode acontecer no dia a dia, e muitas vezes a gente não sabe o que vai acontecer, é importante, porque para ele não vai ser surpresa, tá bom?